Olá, gente linda, tudo bem com vocês? Cá estamos para mais um vídeo. Gente, hoje vou decorar aqui a minha lareira. Estive a ver o que é que ia pôr, o que é que não ia. Lembrei-me destas lanterninhas que eu tenho ali já há imenso tempo, já são usadas. E eu pensei, ó, acho que até vai ficar bem. Olhem, até tem ferrugem, estão a ver? Não sei se conseguem ver que elas aqui têm ferrugem. Já as tenho mesmo há imenso tempo. E vou-as usar aqui, então, na minha decoração. Uma coisa que me falta é aquelas luzinhas a pilhas, aquelas belas a pilhas. Eu estava a pensar, hoje não, estava a pensar em ir amanhã à Bete, que ela tem lá umas a 2,5 € bonitas, e estava a pensar em trazer lá porque ali encaixa-se bem naquela lanterna. Mas agora vou fazer a decoração, vou ir fazendo a decoração e depois, consoante eu vou tendo as coisas, vocês vou colocando e vocês vão acompanhando. Também quero fazer uma coroa para pôr ali em cima. E pronto, se vocês vão acompanhando aí. Vamos então a isso. Tenho então ali as lanternas. Tenho esta grinalda que comprei na Shein. Pensei isto vai ser uma coisa assim fracota, mas até para o preço que custou até está razoável. Traz estes ganchinhos aqui, estão a ver? Que dá para pendurar. Tem aqui no meio, tem vários ganchinhos mesmo, dá para vocês pendurar como quiserem, mas como eu não vou pendurar, vai ser para pôr aí na lareira. Vou colocar, depois vou ali buscar o telemóvel para vos mostrar o preço disto. Quando eu mandei vir, fiquei um bocado assim receosa, porque pensei, de certo, isto vai ser muito fraquinho, mas não, até para o preço que custou, até não é fraquinho, e o material é um material bonito. Assim, um pinheirinho bonito. Tenho estas renas, vou também colocar aqui. Eu queria umas branquinhas, mas para branquinhas teria de estar a gastar dinheiro, e esta já são dos outros anos, então vai ser o que vai ficar aqui. Para já não vou estar a gastar dinheiro nisso. Gente, vou então buscar o telemóvel para vos dizer o preço das coisas. Gente, a grinalda custou 11,25 €. Depois tem estes galinhos aqui, que era para dar mais aquele efeito de neve. Custou 1,31 € cada ganinho. Estão a ver? Tem assim uma molhadazinha, ou podem separar em ganos. Então vou pegar assim neste gano inteiro e vou colocar aqui. E este agora neste canto dali. Uma coisa que eu vou colocar é já as luzinhas, antes de começar a colocar mais coisas. Não, depois é mais difícil. Gente, agora tenho esta neve artificial, comprei na Bete, no Mundo Colorido.
É onde eu compro os materiais, gente. Eu não ganho nenhum com estar a fazer publicidade à Bet. E isto vocês colocam. Eu costumo usar aquela neve artificial, aquele pozinho, mas vou-vos confessar, gosto de ver, mas depois o que é que me aborrece depois na decoração de Natal? É isso, é o pó da neve, é as purpurinas que começam a cair, a gente tem sempre purpurinas para limpar e essas coisas assim. Então esta vocês colocam e fica sempre para o ano, guardam e para o ano está outra vez bonito, fica mesmo um efeito de neve e endurece, não cai. Então vocês podem chegar aqui a um ganinho e fazer assim aqui, que eu depois mostro-vos já mais de perto. Fazer assim um efeito de neve, que quando vocês compram assim algo que tenha efeito de neve fica-vos bem mais caro. Então compram uma latinha, embora uma latinha destas custa 7 euros, mas traz 118 ml, mas isto dura. Dá para várias coisas, não é? E entretanto vocês, nessas coisas que trazem esse efeito de neve, vocês já pagam um valor. Agora, gente, uma dica, se vocês quiserem usar o efeito de neve, para não fazer assim essa sujidade, é comprar uma cola que há em spray e botam a cola. Antes de, por exemplo, eu queria meter nesta grinalda, antes de meter aqui na grinalda, antes de meter a grinalda no sítio, esborrifava lá fora ou isso, a cola na grinalda, enchia cheia de neve, enchia bem cheia de neve, deixava aí uns 5 minutinhos, depois sacudia a grinalda para sair a neve que não ficou agarrada à cola e então punham aqui, já não liberta assim a neve. A neve artificial já não levanta tanta poeira. Mas eu, como comprei esta para fazer um trabalho ano passado de umas velas, então vou usar esta. Gente, já comprei as luzinhas, afinal não comprei na Bet, vi estas nos chineses e custaram 80 cêntimos. E dão uma luz bem boa, olha. E encaixa na perfeição aqui dentro. As outras iam ser muito grandes. E 80 cêntimos são novas lá, nunca houve ano nenhum que tivesse assim. E iluminam muito bem porque dá luz na lanterna, na velinha toda. Algumas só dá aqui na chama, não é? Que a gente chama, é a suposta chama. E aqui estas não, estas dão luz nela toda. Ora vejam, gente, se não dá uma luz mesmo muito grande. Apesar de ser dia, dá uma luz grande. Aqui nas renas elas eram completamente douradas. Eu dei um fuminho só de branco porque morria muito aqui nesta parede. O que eu estava a dizer, morria muito aqui nesta parede e eu resolvi dar um fuminho. O meu objetivo um dia é comprar uma, que eu já tenho ali uma em louça branquinha, é comprar outra para aqui, mas para já não porque elas custam para aí essas em louça uns 18 ou quase 20 euros. Estes pinheirinhos aqui, eu ano passado tinha-o em cima do móvel da jarra daqui do salão, mas ali da sala de estar. E este ano vou colocá-los aqui. Talvez vá colocar aqui umas velinhas, ainda vou ver, que é se vou colocar algo aqui
diferente. Eu costumo ter aqui aquela grinalda que meti na jarra das flores, do algodão, costumo ter aqui. E lá está tais coisas, deixa muito aquelas purpurinas douradas. Este ano não vou colocar. Por isso é que eu comprei aquela grinalda ali em verdes da lareira. Aos bocadinhos prefiro ir comprando assim uma pecinha, que é uma coisa que não deixa tantas purpurinas, tanta sujidade, para depois a gente, durante o tempo que tem a decoração do Natal, não é tão difícil depois para limpar, nem larga tanta sujidade. Gente, aqui eu tinha-vos falado nesta peça que a minha amiga Manuela me ofereceu nos meus anos, e eu disse que isto não cheirava a nada. Eu não sei se já partilhei isso com vocês. E depois uma seguidora disse-me, se eu não estou em erro, acho que foi a Natália, disse-me que isto não era assim que se usava. A senhora a mim disse-me, você acende, depois quando a chama apagar, não usa mais e coloca esta tampa aqui. Estão a ver? Pronto, eu assim fiz. Mas naquele dia que eu coloquei esta tampinha, disse deixar arder, que também vamos ver se sou eu que deixo arder pouco tempo e o cheiro não liberta. Prontos, e sabe porque é que queimou assim a tampa? Porque afinal, depois a Natália explicou-me que é, a gente coloca o líquido, deixa, acende, e depois quando a chama apagar por ela, então colocamos isto para ficar outra apresentação, o frasquinho, sem chama, apagado por completo, e o cheirinho liberta. A própria pedra vai libertando o cheirinho que vai pegando daqui do vidro. Mas eu não entendi isso que a senhora disse. Eu entendi, quando a chama apagar, você já não usa mais o frasco e tapa com esta tampinha até usar outra vez. Prontos. Naquele dia a chama realmente não apagou, e eu coloquei e queimou isto e não cheirava, queimava o líquido e não cheirava. Afinal das contas, não, gente, cheira. Não é um produto que seja suficiente para o meu salão, mas realmente cheira. Têm que acender, que é para a pedra aquecer. Entretanto a chama vai ir por ela abaixo, vai apagar, mas se não apagar vocês deixam arder um pouco até isto ficar quente e pegam, apagam vocês, sopram e apagam, porque realmente da vez que queimou aqui ele não apagou, mas por norma sim. Já experimentei, como a Natália disse, acendi e ele apagou depois por ele, então deixei ficar assim e libertava o cheirinho. Eu experimentei isso quando fui operada, que estava aqui, as minhas semanas de recuperação foram aqui no sofá, porque eu tinha que dormir basicamente sentada e para mim era mais confortável dormir aqui no sofá, e então eu coloquei ali por trás naquela mesinha que o sofá faz, as costas, que dá para a gente pousar ali algo, pousei ali e realmente era ali um cheirinho muito bom. Pronto, é o que eu digo, não é o suficiente aqui para o meu salão, mas realmente funciona. Eu estava a dizer mal do produto, e o defeito afinal não é do produto. Para mim não é uma coisa que eu vou usar, como eu tinha falado falei com a Natália por mensagem privada, porque isto eu já estive a ver também na internet e são, se eu não estou em erro, 15, na loja não sei como é que custa, ou 15 ou 18, mas eu acho que é 15 euros, só que isto não dura, isto dura muito pouquinho, gente. Isto evapora assim num bufo, e por acaso a Natália disse, sim, realmente são carotes. Vocês dizem assim, 15 euros. 15 euros é caro porque isto evapora mesmo rápido, gasta muito rápido.
E ela diz que há uma marca branca que cheira muito bem, que também funciona muito bem, que ela às vezes encontra no Leclerc. Eu ainda andei a pesquisar na internet, a ver se encontrava alguma marca branca ou isso, mas não encontrei, só me aparecia mesmo esta. E por isso é uma coisa que não vou usar muito, porque pronto, é uma coisa dispendiosa. Prefiro usar os meus micados que comprei, que já partilhei aí em vídeo, que sim, esses sim. O salão é grande, eu porque coloquei dois e a gente entra aqui e sente o cheirinho. Depois, quando eu faço limpeza, pego, boto o spray e fica aqui um cheirinho agradável. Não vou usar muito no inverno os micados, porque aquilo traz uma tampinha, eu vou já dizer porquê. Aquilo traz uma tampinha de plástico que a gente tira para depois meter as palhetas, mas eu tenho essas tampas fora e depois arrependi-me. Porquê? Porque no inverno tem o aquecimento a funcionar, aqui embaixo tem a caldeira a pellet a funcionar, e o que é que vai acontecer? Vai secar as palhetas, mais líquido vai absorver e o micado vai gastar rápido. Então eu tapava, na maré se eu tivesse guardado as tampinhas na maré de inverno, tapava com a tampinha, se ainda tivesse líquido, os micados, guardava e uso o difusor a ar, a vapor. E os outros usavam no verão. Foi uma coisa que me lembrei, foi isso. Não sei se já alguém pensou nisso, porque realmente o aquecimento vai fazer gastar mais líquido dos micados. E então vou usar então o difusor no inverno. Que o difusor funciona bem aqui, mas agora que eu comprei os micados não tenho usado o difusor, que não é necessário, e a casa cheira bem. Vou usar o difusor sim, então no inverno. Gente, tenho aqui a coroa, está assim meia tosca, está irregular, porque eu quis assim. Eu até tenho aquelas bases de fazer coroas, mas eu quis assim. Ou eu quero assim. Olhem, estava aqui a dar um jeitinho a este laçarote, que já tenho aqui desde o ano passado. Então vou colocar aqui na coroa. Agora vou colar aqui umas espinhazinhas. Gente, ficou assim a minha coroa, ficou uma coisa bem simples, mais pó verde, mas eu gostei do resultado. Gente, ficamos por aqui, depois eu atualizo tudo ao pormenor. Tchau, beijinhos, até ao próximo vídeo.